Então tá. Então a gente sabe que a gente está trabalhando o M. E o som do M é... Muito bem. Então quando eu falo macaco, eu falo macaco. Fala macaco. Muito bem. Embaixo do macaco, o que que tem aí? Uma maçã. Olha lá, Luquinha. Isso. Tem uma maçã. Vamos falar maçã? Maçã. Maçã. Olha só. Ma. Igual o ma do macaco. Macaco. Maçã. Então, a maçã e o macaco tá no lugar certo? Tá no lugar certo, porque começa com M. Do lado da maçã. O que tem do lado da maçã ali? Mamadeira. Tem uma mamadeira. E olha só. Mamadeira. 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 Mas começa com... E olha só. Mamadeira. Macaco. Maçã. Tá todo mundo no lugar certo? Sim. Tá, porque começa com que é a letra... Qual, Valentina? M. Muito bem. Agora, em cima da mamadeira, o que tem ali? Que desenho que tem ali? Pirulito. Agora vamos ouvir, ó. Pirulito. Pirulito. Pirulito começa com M? Não. Como é que é o som do M? E o som do pirulito? Faz, Valentina. Isso, faz até ventinho. Se tu botar a mão pertinho, assim, ó. Faz um ventinho. Então, o som do macaco, da maçã e da mamadeira é parecido com o som do pirulito? Não. Então, esse pirulito tá no lugar errado? Não é? Porque ele não é parecido nem com maçã, nem com macaco, nem com mamadeira. E o som dele não é... O som dele é... P. Então, esse pirulito é o intruso. Ele é o intruso. Vamos circular o pirulito. Circula o pirulito. Pega o lápis de cor e circula o pirulito, porque o pirulito é o intruso da parada. O que nós temos ali? O primeiro desenho é o quê? Uma melancia. Uma melancia. Ó, não começa com ma, igual os outros. Os outros era macaco, mamadeira e maçã. Era tudo com ma, né? Melancia não começa com ma. Eu não falo malancia, eu falo melancia. Mas e o som? Ó, vamos falar melancia devagarinho? Vamos ver se tem o som do M? Então fala. Melancia. Fala, Luquinha. Melancia. Tem o som do M? Tem, porque ó, melancia. Então, melancia começa com M. Então, ela tá certa. Do lado da melancia, o que tem ali, do ladinho? Uma mesa. Como é que eu falo mesa? Mesa. Mesa. De novo, Valentina. Mesa. Começa com M? Sim, porque tem o som, ó. Então, começa com M. Tá tudo certo. Embaixo da mesa, qual é o desenho que tem embaixo da mesa? O que é aquilo ali? Uma meia. Então, vamos lá, devagarinho. Falando comigo. Meia. De novo, Luquinha. Meia. Qual é o som da meia? Meia. Começa com M? Começa com M. Do lado da meia, o que nós temos ali? Uma fita. Vamos ver se fita começa com M. Fita.
O som da letra da fita é esse aqui, ó. Não, ó. Faz, Valentina. Fita. Fita. Fita começa com M? Não. Por que não começa com M? Porque ela tem um barulho assim, ó. O barulho dela é diferente. É, porque o som do M é e o som do F de fita é. Então, eu não falo mita, eu falo fita. Então, fita começa com M? Não, então eu escolho um lápis de cor e circulo a fita, porque a fita não tem nada que tá aí, ela é a intrusa. Pode escolher qualquer cor, amor. É, prende ela no círculo. Já aprendi. Pronto.